Kutxintxa baten guba, Kutxintxa! Kutxintxa katen guba, Kutxintxili. Ege mapranks rana wa mai funa nyana ka tsongo nyana amate ha makuma nyana matsongo maja ama gwenti ku koka ntamo ndi niko hansi jakana igezi swa hepfuna enkwazi la misavini swa hepfuna ku tsamate makone matsongo majiletiwa ku makone matsongo hi makuma ku kubeni hino matsongo hinawu ya ku gwenta ku ichetela masolar na ma Boso ferera nyana loko ku mphumile ku rika matisi mash loko zwa ku pfula ku va bon yo hachela mati swi veu sweru swa xonga Kutxintxa pati nguva ya Kutxintxa painel solar é mais importante porque já estamos a funcionar, vamos tirar água ali no fosso. Aqui não temos água agora. E agora a coisa, painel solar está a puxar água ali, meter naquele tanque. Então conseguimos a plantar alface, e couve, repolho, tomate. Então estamos a tirar. Então é uma ajuda para nós com esses painel solar. E leva água também para em cima daqueles tanques que estão na comunidade, na aldeia. Então, com esses instrumentos, para nós estamos a ver que é um benefício, porque beneficia a cerca de 1.386 comunidades, famílias, habitantes. Então, estamos a ver que é um benefício para nós com essas mudanças climáticas. Pedimos de novo ao governo que aumente mais doador para conseguir criar essas fontes de água e mudança de climática. Kutxintxa katen guba. Kutxintxa. Então, o que nós fazemos um pouco para esta região sul é desenvolver sistemas ou promover a criação de reservatórios e tal. As mudanças climáticas em Moçambique são perfeitamente possíveis. Positiva por quê? Porque a partir do momento que nós temos uma estratégia no país, os diferentes setores começam a planificar olhando para as mudanças climáticas. E isso é evidente. O setor da agricultura tem um plano nacional de adaptação às mudanças climáticas. Então, isto é um passo positivo. Por outro lado, existe já um sistema nacional de monitoria e avaliação às ações de mudanças climáticas. E elas variam desde desenho de políticas até ações concretas no terreno, que é a implantação lá de furos de água, sistema de abastecimento de água. Kutxintxa katen guba, Kutxintxa. Kutxintxa. Kutxintxa katen guba, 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 Kutxintxa. Aprender a viver com as mudanças climáticas. Este é o principal desafio ao nível nacional em Moçambique. Kutxintxa katen guba. Kutxintxa.